Vote, vote, vs. Próximo duelo, vem votar. Todas nós temos aqueles dias em que acordamos inspiradas, né? São nessas horas que a gente coloca os tutoriais do YouTube pra rodar e caprichamos naquela Mac poderosa. Mas, é claro, também existem aqueles momentos em que preferimos optar por um estilo mais basiquinho, e não tem nada de errado com isso. Giovanna Chaves que o diga, né? Quem segue a Giovanna no Instagram sabe muito bem que a gata adora brincar com vários estilos de maquiagem. Uma hora, a nossa eterna Priscila, de Cúmplices de um Resgate, aparece com um olho tudo e boca tudo. Outra hora, ela posta numa pele mais clean, estilo acordei assim e ideal para o dia a dia. Será que você consegue escolher qual desses tipos de maqui combinam mais com a diva? Pois é, o duelo é difícil, mas é assim que o Purebreak gosta. Então, diz aí, Giovanna Chaves fica melhor com maquiagem poderosa ou natural?